exército sinistro dos esfomeados marcha pelas estradas em demanda de fortaleza. Estão morrendo por dia centenas de pessoas às margens das estradas de ferro e no alto sertão. Pelo caminho árduo e interminável, retirantes se alimentam da carne apodrecida de reses mortas, cães, gatos e plantas silvestres. Os mais fracos e doentes vão morrendo pelas estradas. Os flagelados estão invadindo Fortaleza, lado a lado ao ilustre povo vestido de terno fino e a caminhar pelas artérias dessa cidade que se moderniza. A fome está no auge. A nudez é pavorosa. Imundos, doentes e vestindo mulambos, eles assustam as gentes de bom requinte dessa urbis e constituem uma séria ameaça para a tranquilidade pública. Meu avô dizia que morreu abandonado 20 mil pessoas, em 32. Eles ficavam no valado e quando acabava, fechava 10 horas da noite. Botando gente. Aí depois que o povo morria, eles botavam dentro. E tampava que hora isso? Aí tava, cobria de terra. Mas quando enchia? Quando enchia. Era só pegando pelos braços, as pernas. As crianças eram só pegando e rebolando. Todo dia? Todo dia morria a gente. A cidade ergueu-se sob suor e sangue. Alicerçada em valas comuns.